Hoje eu estou aqui nos bastidores do programa Quiz Demais, é isso mesmo. Nos bastidores de um programa já consolidado com 8 anos de sucesso. E eu vou mostrar tudo de camarote pra você, não sai daí. Gente, estou invadindo aqui os bastidores do programa, tá? Falando aqui com o Gustavo, que é o apresentador. O programa já é consolidado, vocês já sabem, 8 anos de sucesso, mas ele vai contar aqui pra gente uma novidade. Além de vocês assistirem aí nas telinhas da TV Regional, ele vai contar uma novidade aqui pra gente em primeira mão. É isso aí, não. A gente tinha um sonho, né? Que era que o quiz chegasse no Brasil inteiro. Nós conseguimos através da Com Brasil, agora Sky, Vivo, Oi, Brasil inteiro, pela Com Brasil, canal 28. E na TBR, para que a gente não perca esse lastro com a cidade. E eu sei a força que a TBR tem na região. Você tem programa lá e tem muitos apresentadores de altíssimo nível. Então a gente está feliz de estar aqui também. Então, assim, completou um ciclo. 8 anos de SBT, acho que a gente fez história na emissora. E agora, vida que segue. É isso aí, gente. Então, além dos 8 anos de sucesso, além do canal regional, que a TV Regional é o seu canal regional, 11 cidades da região, a TV que não para de crescer, e agora para todo o Brasil. E tem mais alguma novidade engavetada? Olha, não, engavetada não, mas sabe que agora a gente está fazendo evento, né? A gente está querendo trazer tudo que é artista. Aí, porque... evento tem tudo a ver com o camarote. Então, sabe por quê? A gente sempre reclama, tem um negócio, a gente tem essa mania. Ah, olha, escuta, Sorocaba não tem evento, o pessoal passa reto aqui, vai para Curitiba, vai para São Paulo, eu quero pegar minha esposa para... Acabou isso. Nós vamos trazer os maiores artistas do país aqui nessa cidade. E assim, vamos abrir para toda a região. Nós estamos trazendo primeiro o Matheus Ceará, que vai vir com uma palestra. Não é stand-up dele, é a palestra lá no Soreia Evento, dia 13 de junho. Quando vai pro ar aqui, você sabe? Minha amiga não sabe. Porque é editado isso aí, mas vou falar uma coisa para você. 13 de junho, no Soreia Evento, Matheus Ceará, aqui na nossa cidade. Com certeza também vai estar no nosso camarote. E eu quero saber o seguinte, a cidade hoje é de onde? Fala pra gente. São Miguel Arcanjo. Quero um grito aí pro camarote. Então agora a gente vai deixar rolar um pouquinho dos bastidores. E lógico, o pessoal de casa vai assistir como? Como? De camarote, não sai daí. We'll be right back.
onde eu estou, vocês não vão acreditar. Eu estou na visão do diretor do programa Quiz Demais, Xuca Paz. Durante 8 anos, é assim que ele dirige. Vem para cá contar para gente. Tudo bem, Xuca? Tudo bem, mas meu lugar é lá atrás, não é aqui na frente, não. Exatamente. Mas eu puxei um pouquinho para cá, né? Sabe como que é o camarote, né? Ele tem que mexer em tudo. Conta para a gente como é que é dirigir o programa Quiz Demais. O que é mais difícil dirigir esse programa? Ah, depois de 8 anos, né? A gente já tira meio de letra, né? Ele tirou de letra hoje. Inclusive, faltou uma pessoa da produção e ele fez várias coisas. É como diz o Gustavo, você virou Lula Lelé, né? Com várias mãos, assim, fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo. Mas é tranquilo, o quiz é legal. É, o que eu acho assim, mais complicado é, não é só fazer as perguntas, é montar o jogo de uma maneira que não fique nem muito difícil, nem muito fácil, entendeu? E que fique gostoso das pessoas brincarem, não só o pessoal que está aqui, como o pessoal que está em casa. Entendeu? E essa dosagem é que é mais complicada. E durante esses 8 anos, o que mudou tanto no quiz? Ah, basicamente não mudou muito, entendeu? Um quadro sai, o outro entra, né? Mas a estrutura básica ela continua a mesma. E continua, a gente achava assim, que o quiz ia ter uma vida útil que ia acabar logo. E olha, estamos 8 anos aí e as pessoas cada vez mais querem mais e mais e mais. E é incrível a receptividade que a gente tem na rua. É impressionante. Gente, quando tem plateia, vocês viram hoje, né? Foi fantástico. E agora, na TV Regional, nas telinhas, todo domingo fala pra gente o horário. É às 22h30 da noite, todo domingo, né? E tem as reprises também. Que é, eu acho que é 1h da tarde, né? É durante a programação que vocês acompanham aí. Esse programa vocês vão acompanhar os bastidores, que é inédito, só no camarote. Mas o programa, na íntegra, vocês assistem durante no domingo, às 10, é isso? É isso, 10h30. Às 10h30. O pessoal de São Miguel Arcanjo veio jogar hoje. Pessoal muito animado, muito legal. E a gente assistiu você trabalhando aqui de camarote. É verdade, eles também assistiram os bastidores do camarote, olha só. Só eles tiveram esse privilégio, olha que legal. Mas a gente não sai daí, que ainda tem mais coisa rolando que vocês vão assistir como? De camarote. Sai daí. Domingueira, sobre aí. Vitor Pereira dos Santos, conhecido como F. Foi um famoso adesão para qual cidade que nasceu? Calma, vai estar chute. Não olha pra cima. Vou lhe passar seu óculos, atenção. É só tirar. Pode falar. Olha só quem estava na plateia, um convidado ilustre que eu encontrei aqui e puxei para conversar com a gente. Tudo bem, João Paulo? Tudo bem, e você? Tudo jóia. Vou contar para vocês o seguinte, além de um grande empresário, ele também é o presidente da GE e ele vai contar para a gente o que é a GE. A GE é o Grupo de Empresários de Sorocaba, tá? Nasceu em 2014 e hoje nós estamos passando por uma reformulação, se tornando uma associação. A nossa proposta é além das negociações que os empresários fazem. Estamos tratando hoje a evolução do empresário. Então, nós vamos desde uma associação com uma condição física, onde nós vamos montar uma estrutura física para essa associação, e vamos trabalhar o empresário desde o seu dia a dia, e desenvolvendo assim sempre o melhor. Temos os quadros hoje societários, como o GE Corrente do Bem, o GE Vaga de Empregos, e todos os desenvolvimentos que nós estamos fazendo. O GE está cheio de novidades. Você, como presidente, agora está trazendo novidades para Sorocaba e região. Sim. O GE, na verdade, nós vamos trabalhar não só Sorocaba e região, como nós já temos representante em outros países, e a gente leva e traz negócios. Então, a nossa intenção é sempre fazer o melhor, valorizando a nossa região, mas também buscando de outros países para cá. Quando
como executiva internacional também, as suas empresas estão cheias de novidades para Sorocaba também, né? Sim, eu estou lançando um projeto agora que está sendo avaliado por Nova York. Depois do primeiro passo que aconteceu em Nova York, nós vamos para Dubai e esse mesmo projeto está sendo implantado aqui no Brasil, tanto em Sorocaba como todo o norte brasileiro e sul. Olha só que chique, o camarote com notícias internacionais para você. E quem quiser encontrar você, como é que faz nas redes sociais? É só Instagram, GEOficial, Facebook, GEOficial, ou então no nosso site, www.grupodeempresarios.com.br. Muito obrigada. Eu que agradeço. Gente, olha só, os 33 mil habitantes da cidade de São Miguel Arcanjo estão muito bem representadas aqui hoje na plateia do programa Quiz Demais. E agora eles têm um recadinho para vocês. O programa vocês vão assistir de camarote... Para você! É isso aí. Quem erra mais, usa peruca. Quem está de peruca sou eu, sabe por quê? Porque vocês não vão saber quem ganhou, amarelo ou vermelho. Isso, o programa Camarote não pode divulgar, porque vocês vão assistir na íntegra no programa Quiz Demais, todo domingo às 10h30 na TV Regional.